Olha, são duas pizzas que a pessoa vai deixar de comer no mês. Então, eu acho que tem que haver esse equilíbrio para nós não criarmos uma... Hein? Não, R$100 não dá nem para comprar dois cachorrões lá no Vitão, não é? A gente tem que tomar cuidado com esse particular. Então, gente, eu lutei, realmente temos lutado, eu lembro com o vereador Marlinense, para que a prefeitura apresentasse, para sair essa burocracia terrível da pessoa para regularizar uma planta. Não, você escolhe essa, essa e essa, não é? E pronto, está aqui, começa com esse cômodo, faz o primeiro cômodo. Um cômodo de 4x4 dá para uma família, mais ou menos, dois filhos, ficarem até continuar. E vamos trabalhar para terminar. Eu tenho a minha experiência. Até hoje não terminei minha casa. Até hoje ainda tem coisa para fazer. Mas não estou pagando mais aluguel. Já faz bastante tempo. Então, era isso que eu queria colocar e que a gente precisa tomar muito cuidado nesse particular. Obrigado, senhor presidente. É encerrada a discussão. Eu coloco em votação os vereadores que concordam, permaneçam como estão, os contrários, que eles me restam aprovado. O próximo projeto é o 129/2022 do Executivo, que altera o dispositivo da Lei 12.412, de 27 de outubro de 21, que autoriza o município de Sorocaba a celebrar convênio com o Estado de São Paulo por intermédio da Secretaria de Segurança Pública para delegação de atividades de fiscalização administrativa municipais, a Polícia Militar e da outras providências. Eu coloco em discussão. Peço palavra, senhor presidente. Senhor presidente, esse projeto de lei de autoria do Executivo 129/2022 faz uma alteração na lei anterior, que é a lei delegada, lei 12.412, que é um convênio entre a Prefeitura e o Governo do Estado de São Paulo, através da Secretaria de Segurança Pública do Estado de São Paulo, para a oportunidade de parceria com o Estado, ele nos fornecendo o serviço da Polícia Militar nos horários quando ela não está a serviço do Estado, né? É um convênio que já foi discutido aqui exaustivamente o ano passado. A única coisa que a Prefeitura alterou nesse momento e que é que no artigo 2º do referido convênio, e artigo coloca o seguinte, o artigo 2º, eu já cedo tempo já para o vereador Cristiano, viu, Cristiano, dois minutinhos, e depois para Vossa Excelência. Artigo 2º, os integrantes da Polícia Militar exercerão atividades delegadas em horário de folga e serão mensalmente remunerados. Daí, no parágrafo único, coloca cada policial militar poderá exercer, no máximo, 40 horas mensais de atividade delegada. E nós estamos alterando para 80 horas de atividades, 80 horas mensais de atividades delegadas. E também, quer dizer, dobra, porque nós, pelo que a informação que nós temos com a Polícia Militar, eles não têm, então, com uma quantidade de efetivo suficiente para atender aquilo que Sorocaba, da demanda de Sorocaba. Então, aumenta a carga horária desses policiais, dobra, no sentido deles poderem prestar esse serviço aqui em parceria. Eu não sei se é dessa forma, mas aumenta a carga mensal de 40 para 80 horas, né? E daí também mensal. Carga mensal de 40 horas para 80 horas. Isso, exatamente, tá bom? E daí também altera o artigo 7º, ele complementa só o artigo 7º, que coloca para efetivação, artigo 7º, parágrafo 1º, coloca para efetivação da remuneração do desempenho das atividades delegadas indicadas neste artigo, diferente do que está. Aqui o artigo 7º fala, o parágrafo 1º, para efetivação do repasse da Polícia Militar, troca o repasse pela efetivação da remuneração do desempenho das atividades delegadas. Só esse termo que é o mais adequado e, para mim, está tudo em ordem, podemos tocar para frente. Agora, respeitando a nossa inscrição aí, o vereador pastor Cristiano Passos,
que tem informações mais detalhadas a nos informar, e depois o vereador Fábio Simoa também. Vereador. Obrigado pela parte, vereador João Donizete. Bom, se o policial trabalha, faz hora extra, é porque realmente precisa. A gente, assim como o trabalhador comum, infelizmente, então, o trabalhador comum, ele faz porque precisa, ele quer dar melhor condições à família, ele quer pagar suas contas em dias, quer dar uma melhor condição aos seus filhos, pagar, de repente, uma parcela de um carro. E a parte triste da história é que a Polícia Militar de São Paulo, ela é muito, mas muito mal remunerada. Nós estamos num estado que tem nível de um país, se fosse país, ele estaria entre os 20 mais ricos do mundo. E a gente vê uma polícia tão mal remunerada, uma polícia tão mal atendida, e eu repito aqui o que eu falei de manhã no tempo da liderança. O governador, então, ex-governador, que agora se candidato a presidente, o João Dória, ele prometeu que daria melhores condições à polícia. Acredito eu que se os policiais militares tivessem uma condição melhor, eles não precisariam estar passando por isso, de repente fazer um bico numa casa de show, ou de repente trabalhar num evento. Exatamente, fazer no supermercado está perigoso também, igual aconteceu aqui no Mineirão, um assalto. Mas porque ele precisa ter da vida, ele precisa sobreviver. E o salário, infelizmente, o salário, em proporção, o salário do policial em São Paulo é proporcional do Acre, do Amapá. Bom, o vereador Pérez está lembrando que tem amigos que a policial ganha mais fazendo um bico fora do que ganhando salário. Então, exatamente, tem toda a razão. O que acontece? O que acontece? O Dória vem com preocupação de colocar câmera nas fardas dos policiais. A preocupação que ele tem e a promessa que ele fez lá atrás, dizendo que daria aos policiais melhores condições. Cadê? Já se passaram 3 anos e meio, ele não cumpriu. Ah, mas o Rodrigo Garcia, vai fazer nada. Ele não vai fazer nada porque é mais do mesmo. Só que tá, o Fábio está escrevendo. É mais do mesmo, João. Então, a gente vai assinar, sim, é justo, mas a gente fica triste de saber que não deveria ser desse jeito. Os policiais tinham que ganhar, para ser ruim, eles tinham que ganhar 7 mil reais. Pelo menos 7 mil reais, para ser ruim o salário. Mas então a gente tem que fazer o quê? Aprovar isso, mas a gente sabe que muito além dele fazer 40 horas, vão se desdobrar. Sem contar, o Péricles sabe disso, os problemas psicológicos tem os policiais. Sim. Entrar aí em racha, entrar aí em comunidades. É um trabalho muito estressante. E a polícia é taxada. Envolve a questão da vida o tempo totalmente todo. Totalmente, João. Né? Imagina, ele sai, por exemplo, o policial sai de casa, ele beija a esposa, os filhos, ele não sabe se vai voltar. E os nossos problemas de ordem de segurança pública têm totalmente se aprofundado, os níveis de violência altíssimos. Inclusive, e ainda você vê parte da mídia, tudo que acontece, a polícia é culpada. A bala perdida, a polícia é culpada. Ó, no Rio de Janeiro, uma criança, negra inclusive, foi prensada no carral, agora ninguém fala nada. Ninguém criticou os desfiles do carnaval, mas uma recebeu uma bala de raspão, a polícia que aí é o problema. Então é triste saber que além da falta de remuneração, existe a imprensa que trabalha contra, seja impressa, em mídia, TV, trabalham contra também. É triste isso aí. Mas, ó, assinamos embaixo, mas eu repito, há uma preocupação pela carga excessiva que eles vão ter. É verdade. Eu também pensei nisso, mas, enfim, existe um acordo entre as partes, esperamos que possam... parece que já tem um consenso com relação a isso, né? Fábio Simoa, você quer ir à parte ou quer fazer uso da palavra? Claro, então, por favor. Fala bem de mim, tá? Vereadora Fernanda... Você está escrito. Ah, pode falar primeiro. Depois é a Fernanda que escreveu agora. Boa tarde, presidente. Boa tarde, nobres vereadores e nobres vereadoras, a todos que nos assistem na TV Câmara, na Rádio Câmara e aqui no plenário. A emenda número 1 é muito simples, do PL 129, que, no caso, que ele modifica a redação do parágrafo artigo 2º, no caso da Lei 12.412, 27 de outubro de 2021, proposta pelo artigo 1º da PL 129/2022, que passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 2º, parágrafo único, depois eu já vou pegar minha justificativa aqui, cada policial militar poderá exercer no máximo
Vamos reduzir um pouco para 60 horas mensais de atividade delegada. E por quê? A gente tem a situação da rotatividade da Polícia Militar. São duas, no caso, todas as forças de segurança no país é de extrema importância, só que 80 horas mensais, a gente vê que, no caso, a matéria que está aqui, do que estabelece o convênio do município com o Estado de São Paulo, do recurso monetário da Polícia Militar do Estado de São Paulo para os agentes com foco na prestação de serviços em dias de folga para execução de serviços desse município. Vou ler mais ou menos a justificativa. Todavia, isso pode confrontar diretamente com a súmula também das atribuições da Guarda Civil Municipal. Também é de extrema importância, como a Guarda Civil Municipal, como a Polícia Militar, como a Polícia Civil. Só vou terminar, só, vereadora. Como eles fazem o mesmo trabalho que é do artigo 1º, que na lei, fiscalização de comércios regulares, fiscalização de sons e ruídos e proteção, terceiro, proteção de patrimônio público e eventos. O que, que vem essa diminuição de horas? Ele não vai prejudicar em nada, no caso 60 para 80, só que traz um pouco mais de segurança no sentido psicológico, até na questão do descanso, na hora de folga e de descanso. Conversei muito também com o nosso secretário Guzmão. A gente tem um valor, a justificativa, como o João, o líder do governo, falou, existe o valor de repasse de R$140 mil, que não estava mês, que não estava sendo utilizado nessas 40 horas, não dava o suficiente, e atribuição não daria. Daí foi sugerido as 80. Só que 80 horas mensais, ela, creio, pela compreensão, ela como pode dizer, ela extrapola um pouco, e a gente está colocando 60 horas semanais, no caso que, todavia, isso pode confrontar diretamente também, não só com a Polícia Militar, como os agentes de segurança pública de extrema importância no município de Sorocaba, como no nosso todo estado de São Paulo e como toda a nossa nação, que as atribuições também, que no âmbito constitucional da Guarda Civil também, ela tem as suas atribuições, são as mesmas, que é a proteção de patrimônio, fiscalização de sons e ruídos, não vai trazer nenhum prejuízo a gente diminuindo essas horas nessa emenda de 80 para 60 horas semanais, mensais. Diante disso, a presente emenda se justifica, pois evita que policiais militares que eventualmente estejam desempenhando suas funções na delegação das atividades típicas também de outras forças de segurança, como a GCM, ficam de sobremaneira desgastados e fisicamente e mentalmente por conta do acúmulo, no caso de várias horas extras ao longo do ano. Ou seja, a presente emenda serve de garantia para que um policial militar também, ao agir nos termos da delegação do convênio com o município, no caso GCM e também PM, não venha cometer erros de desempenho nessa nobre função, por estar exaurido mentalmente e fisicamente, por acúmulo desproporcional de horas, reiteradas das horas de trabalho na sua segurança pública, de modo a preservar a sua integridade, bem como a integridade da população em geral, assim como melhor servir no interesse público primário como um todo. Assim como posto sobre tema, este vereador pretende que, caso vai ser a peça aprovação dessa emenda, para assim melhor servir à sociedade como um todo, como foi já dito. Um PM também trabalhando exaurido não vai trazer nenhuma situação positiva e coloca em risco a situação dele, da própria vida dele e de todo ao seu redor e da própria municipalidade, assim como qualquer outra situação que possa ocorrer. Então, a gente pede a aprovação dessa emenda número 1, diminuindo de 80 para 60 horas mensais, que daí vai suprir esse valor de R$140 mil, que é corrigido pelo PCA mensalmente. Então, essas 20 horas a mais para a Polícia Militar, para a Operação Delegada, será essencial, não sendo o dobro, seria os 50%, no caso, 60 horas mensais. Peço a aprovação e a vereadora emenda a parte, vereador. Presidente. Vereador, é uma situação que a gente tem que opinar aqui, que tem uma jornada de trabalho do policial militar. Aí nós estamos aumentando quase a metade, a jornada dupla para quase a metade do mês para ele. Sim, vereador. E a prefeitura pagando isso. Aumento mesmo de salarial para os policiais militares não vem do governo do Estado. Sim. É isso que nós tínhamos que questionar. E a nossa GCM também. Eu já conversei também, só cortando um pouquinho a vereadora,
junto ao nosso secretário de Segurança Pública, sobre relação às horas extras que a gente tem a problemática aqui em Sorocaba, vereadora, dos GCMs. Eu vou estar presente junto ao secretário também para algumas situações que ocorreram de não ter como a Guarda Civil Municipal também fazer essas horas extras. Então, já conversei com o secretário, a gente vai sentar, vai ver... caso por caso, por que está ocorrendo. Tem que ter jornada e salário, vereador, não é ficar dando um valor a mais. Mas foi aprovado aqui, vereadora, também. Então, para que se estabelece uma jornada que é digna para a Polícia Militar e depois ele tem que trabalhar mais? Mas não é obrigado, fica de cada um, fica de cada servidor. Vereador, vai trabalhar porque o salário é baixo. Se nós tivéssemos um salário decente, que é um dos piores salários da Polícia Civil e Militar do Brasil, aqui no estado de São Paulo. Isso tem que ficar claro, isso. Sim. Isso é uma saída que o policial militar faz para ter um melhor salário para sua família, de sustentação. É quase o dobro do que ele trabalharia na jornada definida. Quase vai dobrar, mas 80 horas semanais a mais. Pense um pouco. É quase 2 semanas de 40. Sim. Ele vai para 60, agora mais 20 horas. Está diminuindo para 60. Então, a emenda reduz para 60. E um custo para uma prefeitura municipal. Mas a gente aprovou... E tem que pagar para que o policial militar possa trabalhar mais. Mas esse valor já está destinado já na emenda, no projeto. 140, o valor está acumulado, porque com essas 40 horas mensais, não está sendo necessária ainda. Então, o valor está sendo... ele fica represado. Por isso que está aumentando mais um pouco e não desvalorizando nenhum outro tipo. Ah, é uma opção do policial, uma opção porque precisa ganhar melhor, né? Mas qual seria a sugestão? Qual seria a sugestão da vereadora, então? O governador pagar melhores salários. Mas como? E a prefeitura não precisar ficar doando prédios, viaturas. Então, a gente tem que procurar também o jeito, vereadora. Como é? Não só também, a gente tem que procurar um meio. A gente está aqui para isso. As prefeituras, você sabe o que elas fazem hoje? Criam guardas municipais pela ausência da Polícia Militar, que não faz concurso, não contrata mais, não põe um novo batalhão na cidade de Sorocaba como qualquer outro ponto do estado. É isso que eu estou falando. Sim, vereadora. Cada órgão sustente as suas forças de segurança, aí as polícias. Aí as prefeituras ficam gastando, criando guardas municipais que não têm fim, sempre acha que tem que ter mais guardas municipais, quando mas aí gasta, sabe com quê? Mas a vereadora gasta, acha que a guarda... A vereadora acha que a Guarda Civil Municipal agora, o nosso efetivo, ele é... Ele, de fato, ele não está com uma baixa efetividade ou a vereadora acha que é necessário essa quantidade de guardas civis municipais é necessário para uma cidade de 700 mil habitantes? Se é necessário? Estou dizendo que a criação das guardas municipais foi uma saída que as prefeituras arrumaram pela ausência da Polícia Militar. Foi criado mais... Daqui a pouco se cria uma outra guarda. Então, enquanto em São Paulo tem a metropolitana público, também. Eu tenho que contratar zeladores. Os próprios públicos, e o prefeito tem que encontrar ainda zeladores para os próprios públicos, porque a Guarda Municipal está fazendo o papel da Polícia Militar. Esse é o meu raciocínio. Então, mas a gente está com a baixa cada um efetivo. A Polícia Militar sendo melhor paga, aumento de efetivo, trabalhando nas ruas, com bons equipamentos de segurança e assim por diante, os prefeitos não precisariam criar guardas municipais. Mas, no momento, a gente tem uma ingerência no governo estadual. A gente precisa... O senhor quer que eu desculpe os governos estaduais por isso? Não, então não está sendo feito de uma forma correta. O que é ingerência, vereador? Então, entendi. O governador não está fazendo o seu trabalho, o seu papel, o secretário de segurança. Exatamente o que eu estou dizendo, não é ingerência. Então, mas a gente precisa joga buscar... uma responsabilidade da segurança para as prefeituras. Mas os municípios precisam buscar alternativas. Não pode deixar a população desassistida. Vamos procurando saídas e deixa o governo do estado descansar, o governo do estado descansado, sem pagar bem seus policiais, sem criar novos concursos, sem mais contratações, novos batalhões, porque as prefeituras vão gastar o orçamento público em segurança, de dinheiro que elas não têm, muitas vezes, não têm. Sim, mas a vereadora... Para não deixar, como o senhor diz, a população desassistida, gasta o que não tem, criando guardas municipais. Eu conheço esse projeto desde... do debate mas no Congresso Nacional a vereadora, pela sua legalização. Eu não entendo a vereadora no sentido de criar guardas municipais, civis, cidades. O que seria essa criação? A criação veio por necessidade, porque o governo do estado não faz a sua tarefa. Mas tem que... Vou repetir, se o senhor não entendeu. Todo município, vereadora, como que a gente poderia ter uma situação não tendo a Guarda Civil Municipal? Se o nosso município só tivesse a Polícia Militar... Eu estou debatendo com o senhor. Sim. Não, mas uma coisa que o senhor parece que o senhor não quer entender. Não, né? Mas a vereadora está falando que as prefeituras estão criando gastos. O governo estadual se isenta. É investimento também. É investimento de segurança. É? É investimento. Isso. Ela não deixa de ser um investimento. Sendo bem
aplicado, é um investimento. O guarda civil municipal ele vai atender o quê? Os próprios públicos também. Ali não vai causar o furto, o roubo, não vai causar o prejuízo. É um investimento. Tá bom. Daqui a pouco vem um projeto de lei dizendo que eles podem fazer 120 horas a mais, tá? Isso para liberar o governo. Então, estamos diminuindo para 60, para valorizar os todos, valorizar toda a... Eu estou discutindo, vereador, a fundamentação de por que as prefeituras começaram a criar guardas municipais. Pela ausência da segurança do Estado. Ausência do Estado. E o gasto que as prefeituras têm criando guardas municipais, porque o Estado não faz o gasto devido, não aumenta o efetivo, não paga melhor seus policiais. Tem que dar... prédio para eles, tem que dar, construir delegacias para o governo do Estado. Isso está errado. Porque o governo é inoperante. O governo do Estado é inoperante, vereador. Então, estamos falando a mesma coisa agora. Estamos trabalhando para isso. Saída. Nós estamos fazendo a função até de deputado saída. Aqui. A gente faz a função até de deputado, porque quem teria que estar correndo com isso era deputado também. Agora, a gente tem que suprir buracos do governo do Estado. Estamos falando a mesma coisa. Vamos lá. Presidente, o vereador, presidente... Dila, presidente, a parte para o vereador Cristiano. Obrigado. Obrigado. A parte é rápido. Eu entendi o que a vereadora Yara falou, porque assim, Yara, é se colocar no lugar do cidadão, não a policial, o ser humano. Eu vou falar uma coisa. Meu pai, por exemplo, eu lembro que em 1990, tinha 11 anos de idade, ele trabalhava motorista de ônibus, fazia 7 horas de turno, chegava 11h30 da noite, meia-noite em casa... descansava 2, 3 horas, saía 3h30 para fazer hora extra e ficava até as 11 da manhã. Quer dizer, cansativo era, mas era uma necessidade, porque mas o salário não dava. Só, vereador Cristiano, meu pai também é metalúrgico, ele fazia hora extra. Não era o necessário valor para sustentar a sua família, ele fazia hora extra. Acaba também sendo um imposto a fazer, porque não tem outro caminho. Sim. É o que acontece com a polícia hoje. Isso, só que não podemos também restringir horas extras também, que no caso, nosso, a Guarda Civil Municipal, ela tem também a sua direito às 40 horas, e se passar, a gente tem que também, se caso for bem, no caso, observado que é necessário, como o nosso secretário Guzmão, de Secretaria de Segurança Pública do município, falou... É necessário, tem que ser pago também. Tem que ser valorizado o que se tem como fazer hora extra. Exatamente. E é necessário pela baixa efetividade, que ainda vamos ter o concurso, está acontecendo a reestruturação da guarda, a valorização da guarda, então é necessário o pagamento também da Guarda Civil Municipal. Com certeza, valorizar, porque assim, a vereadora Yara falou, por exemplo, da Guarda Civil. Antigamente, eu lembro que a Guarda Civil, lá no final dos 80 e 90, ela era para cuidar das escolas. A Guarda Civil Municipal cuidava das escolas municipais. Tinha até uma chamada de pelotão escolar, era chamado. Depois acabou se tornando uma polícia municipal, justamente por isso. Você pega o exemplo do Rio Grande do Sul, a cidade de Porto Alegre, por exemplo. 2016 foi considerada a capital mais violenta do Brasil. Sim. Por quê? Ninguém quer ser policial, brigadiano, que eles chamam lá. Ninguém quer ser policial lá no Rio Grande do Sul. Violência, baixos salários. Aí sobrecai o quê? O governo tinha que mandar aquela força nacional, né, aquela força de segurança, para poder ajudar. Sim. Quer dizer, a parte triste da história é essa. É uma situação que a gente tem que tapar buraco do governo do Estado. O não governo... que a guarda é necessária, como não, ela tem que cuidar dos patrimônios públicos, como a Romu estava aqui hoje cuidando da segurança dos munícipes. A elite da, a elite da Guarda Civil Municipal. E também estamos trabalhando em cima, junto do Fernando Dini, sobre uma situação também num novo local para eles, que é a valorização não só da guarda Romu na força de elite da nossa guarda, mas também da Guarda Civil Municipal de Sorocaba. Com certeza, eles merecem valorização e o governo do Estado, infelizmente, mais uma vez mostrando que não dá ibope, né? Você dá melhores salários, condições, não dá ibope. Então ele parte para outro lado, como foi em 2020, soldaram porta de comércio lá em São Paulo, é isso que eles fizeram. Mas está acabando essa fase, pode ter certeza. Vai acabar, se Deus quiser. Falta poucos meses aí para... para acabar essa situação. Vereadora Fernanda, acho que... Presidente. Está aberto? Já está aberto, vereador. Vai acabar essa farra, né, vereador? Vai até o presidente, pretendemos o filho dos presidentes, que, né, pretendemos Fábio? Esperamos que melhore. Que os filhos do presidente Jair Bolsonaro pretendemos que realmente melhore. Sejam porque investigados, pelo menos. Então, vereadora, também. Segurança, todos nós precisamos, né? Essa é uma questão utópica até. Esse mas é do meu precisamos, tempo. A segurança é necessária. Então, até hoje, não precisamos de segurança hoje. Precisamos da segurança, não só nós, como toda a população que estava aqui presente. Bom, eu gostaria, se alguém poderia ceder um tempo para o vereador? Presidente, eu já cedo. Então, Vossa Excelência. Eu cedo tempo. Tem mais 15 minutos. Passo para o vereador, se ele quiser continuar.
O projeto ele já veio para essa casa de forma extraordinária. Nós aprovamos o projeto de lei. E nós fizemos algumas observações nesse mesmo sentido. Que o trabalhador, ele, que é o trabalhador da segurança pública, ele também tem aí toda a pressão do trabalho, porque você constantemente está com a preocupação que pode ser atacado, né? Pode sofrer alguma uma represália, ou pode realmente, né, pelo trabalho, ter alguma perseguição, ter uma vingança, ou até mesmo no trabalho ter algum confronto. Então, é um trabalho que exige muito do mental, exige muito do emocional. E entra numa outra discussão, que nós não temos aí a Guarda Civil Municipal, a Polícia Militar, um suporte adequado para a saúde mental desses profissionais. E daí eu digo como um todo, desde quem está na administrativa até quem está na rua, porque é uma pressão grande. E a preocupação que nós trazemos, nosso mandato, é em relação ao suporte que terá mais, porque já tem um período de trabalho, nós estamos aqui o dia todo, né? Foi tenso, né? A gente está defendendo aqui um projeto, na rua eles estão defendendo vidas, né? Então, na verdade, ali seria de se a Guarda Civil Municipal proteger patrimônio público, a Polícia Civil, né, a Polícia Militar também, mas o que a gente precisa é até mudar o formato. O que é a segurança pública? Qual que é a função, né, da segurança pública? Então, quando, a partir do momento que a gente tem uma outra discussão, acho que muda também a relação da comunidade com a Polícia Militar. Mas hoje o que nós temos é o confronto, na maioria das vezes. E, exemplo, nós hoje tivemos um debate aflorado, vamos sair daqui já mais cansados, né? Imagina se nós tivéssemos que entrar novamente numa sessão da Câmara. E isso fosse constante. Não, né? Eu imagino que eu ia ficar super cansada, meu rendimento ia cair, né, muito mais, porque a concentração, né, a parte intelectual, a gente vai tendo um cansaço. Agora, vamos pensar o contrário, os policiais que estão na rua. Eles terminaram um trabalho, ao invés de ir para casa descansar, praticar um esporte, fazer um curso, ficar com a família, passear, ler um livro, assistir um filme, qualquer um espaço... Isso dá, é direito disso. Né, o direito ao ócio, o direito ao descanso. Não, eles saem e vão direto para um outro trabalho. Roda, né? Daí vira o plantão, sai, já vai para outro. Então, é muito desgastante. E a qualidade e o problema aí pode acarretar até mais acidentes. É, o caso, né, que é a redução, porque, né, ele tem que ter a sua situação psicológica e física preservada. Tem que ter horas de sono, tem que ter aí um cuidado, né, em relação à saúde. Então, eu vejo que essa saída que a prefeitura traz... É uma saúde, assim, é uma saída emergencial que pode trazer problemas no futuro. O correto seria a Polícia Militar, que está prestando serviços, incluir, não precisar fazer o bico, mas que tenha um salário digno, que todo mundo aqui concordou. Mas concordou, por que a gente já não começa a pressionar o governo federal para que haja um reajuste para os trabalhadores de segurança adequado, pressionar o governo estadual. Se formos ver a Guarda Civil Municipal de Sorocaba, o salário também não é diferente. Então, nós temos que parar de falar deveria e começar a brigar na cidade, no espaço onde nós estamos, porque o prefeito ele precisa aumentar os salários dos trabalhadores, né? Nós precisamos discutir aqui o orçamento para o próximo ano, já pensando no aumento salarial, sim, não reajuste, um aumento salarial, plano de carreira que venha ter um suporte. Que vai acontecer. Né? Vai acontecer. Vai acontecer. Estamos em cima disso. Não, assim, o senhor é vereador, não é executivo, né? Acho que estamos é importante. Aqui para debater nós e estamos, buscar. No, a gente não... né? Eu acredito que o senhor, enquanto base do prefeito, vereador, o senhor tem mais acesso às informações e o senhor tem mais acesso ao prefeito para cobrá-lo. Eu acho excelente, mas cobrá-lo. Né? Nós vemos muitas vezes que a base do prefeito chega a algumas questões, aqui se debate muito, mas quando chega para cobrar o prefeito, não acontece.
Então, acho que é importante fazer a discussão e até cobrar no orçamento. Nós estamos aqui para fazer essa discussão em conjunto. Cobrança que no orçamento tem aí o valor, né? Já pensando nesse reajuste. E contratação de mais trabalhadores, né? Isso que a gente aguarda o nosso concurso. Sim, o concurso da Guarda Civil Municipal. Se tem o número exato, né? De plano de carreira, existe todo, tudo está tramitando. Não precisaria esse convênio. E se os policiais militares tivessem um salário digno, eles também não precisariam fazer hora extra. Só faz porque precisa financeiramente. Então, partindo desse raciocínio, se nós hoje estamos cansados, porque ficamos o dia todo aqui debatendo, e tivéssemos que entrar à noite adentro, né, continuar a noite toda, ia ser ruim. A mesma coisa são os profissionais da segurança que fazem isso direto. Então, o risco de acidente, de mortes é muito grande. Isso. Nós precisamos, sim, debater essa discussão. No projeto, eu lembro que nós votamos contrário por essa preocupação, porque nós acreditamos que os trabalhadores da segurança pública têm que ter um salário digno e precisam de um cuidado, né, da saúde mental. Ter, principalmente, né? Né, o espaço também do descanso. Então, por esse motivo, né, que nós votamos. E agora o projeto ele só vem fazer a correção mesmo. E nessa emenda ele está reduzindo um pouco mais. Está reduzindo das 80 para 60. Não, o vereador falou que está aumentando de 40 para... Não, ele aumenta de 40 para 80. O objeto é 80. Estou com a emenda para reduzir para 60. O projeto está vindo executivo para 80. E pelas situações que vai ficar no meio do caminho ali. Mas pelo menos fica no meio e conseguimos também usar o que é o valor que já está estipulado, que já foi votado, que não está sendo utilizado, mais uma situação para ajudar, no caso, né, para a gente tapar esse buraco que necessita ainda todos os locais. Na segurança pública é uma discussão contínua. A gente vai ficar aqui dias... É a discussão de projeto de cidade, também. Projeto é uma situação de sociedade. Que, né? A gente projeto não tem como colocar uma viatura em cada esquina. A gente tem que trabalhar com a situação da preservação de vidas humanas, do servidor, principalmente, que ele vai atender o cidadão de uma forma plena. Uhum. Isso que é a sensação de segurança que o nosso cidadão necessita, que é, como se diz, um servidor valorizado, ele vai trabalhar um pouco mais motivado. Não todos, que ele não, né, trabalhe, mas ele trabalhará mais motivado. É valorizado, todos. Isso. Mas acho que essa observação que nós trazemos é a sim, preocupação com as vidas. É pertinente. Né? É, espero daqui a alguns meses ter a notícia do concurso público. Se Deus seja quiser. Aberto aí para a contratação de mais profissionais. E em relação também aos salários, que a gente debata agora no final do ano, o orçamento já para o próximo ano para o aumento real, né, de salário, sim, e não sim. apenas reajuste. Obrigada. Obrigado, vereadora. Obrigado pela colaboração. Vereador Dylan. Presidente. Obrigado, presidente. Obrigado, senhor presidente. Fábio Simoa, parabenizo. Eu sei que esse projeto teve sua incumbência, ele vem do executivo, mas é um projeto que você também defendeu aqui. A questão da atividade delegada, nós também defendemos desde antes do mandato. Fomos procurados, né, pelo pessoal da equipe, da PM, também, e ali a gente definiu o nosso apoio para apoiar o projeto foi aprovado aqui, e agora vem essa adequação. Independente, veio como 80 horas, né, subindo aí de 40 para 80 horas do Poder Executivo, a vossa pessoa tem uma emenda para ser 60. Para 60 horas. De toda forma, eu sou favorável, eu voto, seja para 60 ou seja para propriamente para 80 horas. O que a gente tem que atentar é no quesito, isso é questão administrativa, mas alguns policiais ficam preocupados de uns fazerem mais horas extras do que outros. Do isso que outros. A gente tem que ficar... Então, isso... mas é uma questão, assim, não é pertinente da Câmara. Aqui a gente vota a questão das horas, enfim. E aí fica esse projeto em conjunto com o Poder Executivo. Agora, o que precisa ser atentado é, aumentando essas horas, que os policiais ali como um todo... Uma rotatividade. Que tem uma rotatividade na questão das horas extras. A preocupação é essa também, rotatividade. De toda forma, os policiais geralmente, né, Fábio, eles fazem o chamado bico, sabe? Quando eles estão de folgas, eles acabam fazendo segurança numa unidade, em outra unidade, para complementar a renda, que é muito baixa. Inclusive, esse desgovernador que nós temos prometeu
dar um salário justo aos nossos policiais. E é Pinóquio, né, Cristiano? Pinóquio. E isso não fez. Não deu nenhum reajuste digno. Agora eles têm que compensar dessa forma. Aqui o que a gente pode contribuir de fato é aprovamos a lei e agora sou favorável ao aumento dessas horas extras. Mas eu defendo que lá, internamente, tenha até, de repente, com a Secretaria ali da Segurança, mas que haja um rodízio maior entre os policiais. Sim, entre os policiais. Aqui é um dos problemas que possa ocorrer. Isso. Na questão das horas. Agora, a nossa parte que a gente está fazendo, sou favorável ao projeto e voto a questão seja para 60 ou seja para 80. Obrigado, vereador. Então, peço a aprovação da emenda número 1. Encerrado a discussão, eu coloco em votação o projeto 129/2022 do Executivo. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os contrários, que isso está aprovado. Tem uma emenda número 1. O voto contrário de Vossa Excelência. Fernanda, o voto contrário da Fernanda. Eu coloco em votação a emenda número 1. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os contrários, que isso está aprovado também. Com o voto contrário também da vereadora Yara também. Eu gostaria que zerasse o painel para que nós possamos entrar na 19ª sessão extraordinária do dia. Senhores vereadores, precisamos da presença dos senhores vereadores. Vamos dar início à nova sessão. Tendo o nome regimental da Câmara do nosso trabalho, projeto de lei 114/2022, do Executivo sobre o concurso jornalístico e publicitário. Eu coloco em discussão, encerro a discussão, coloco em votação. Os vereadores concordam, permaneçam como estão, aprovado. É até uma emenda da Comissão de Justiça. Eu coloco em votação. Os vereadores concordam, permaneçam como estão, os contrários, que está aprovado. Projeto de lei 123/2022, do Executivo, que autoriza o município a receber o imóvel do governo do Estado. Eu coloco em discussão, em encerrar a discussão, no painel. Eu gostaria que abrisse. Está aberto o painel de votação, senhores vereadores. O cabelinho está ficando branco, João. Oi, voto sim. Senhores vereadores que estão na casa, nós temos a votação no painel. Sobre a o Fórum Velho lá, que vai ser novo, vai ficar novo. Vai ser reformado, vai ficar novo em folha. Aê, eu sabia que a Yara ainda ia falar isso. Vitão do Cachorrão, por favor, a votação. Vitão. É encerrada a votação. Tendo obtido 18 votos favoráveis, declarado aprovado. Projeto de lei 30, está prejudicado. Projeto 124/2022 do Executivo, que altera a redação no parágrafo 6º do artigo 3º da lei 11.210. Auxílio moradia. Eu coloco em discussão, ou substitutivo, eu coloco em discussão, encerra a discussão, coloco em votação. Os vereadores concordam, permaneçam como estão, aprovado o projeto substitutivo. Projeto 129 do Executivo, que altera o dispositivo da Lei 12.431,
27 de outubro de 21, que autoriza o município sobre o convênio com o Estado de São Paulo. Eu coloco em discussão, é encerrada a discussão, eu coloco em votação. Os vereadores concordam, permaneçam como estão, os contrários, querem se manifestar, aprovado. Eu coloco em votação a emenda número 1. Os vereadores concordam, permaneçam como estão, os contrários, querem se manifestar, aprovado. Gostaria que zerasse o painel. Zerasse o painel para que nós passamos à comissão de redação. Tendo no regimental, declaro aberto nosso trabalho para a comissão de redação. Eu coloco em votação a comissão de redação do projeto 114. Os vereadores concordam, permaneçam como estão, os contratos aprovado. Eu vou terminar aqui o 129, comissão de redação, depois nós estudamos essa parte. Eu coloco em votação o projeto de comissão de redação, projeto 129. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão, os contrários que estão, aprovado. E que Deus abençoe a todos e obrigado pela compreensão e pela ajuda aí, senhores vereadores. Que Deus abençoe a todos. Até a próxima sessão. Mas servos da justiça clava.